Olha, os critérios que eu vou utilizar são da minha experiência musical, né? E também da minha sensibilidade. Eu acho que a gente não precisa conhecer especificamente, tecnicamente, a música para a gente avaliar um artista. A gente simplesmente se apaixona pelo artista, gosta e começa a acompanhar a carreira de um artista, porque aquele artista conseguiu falar com você no fundo da tua alma. É isso que eu espero hoje. Eu vou deixar que eles falem, eu tô com os ouvidos abertos, né? Sem preconceitos, sem nada preconcebido que eu queira esperar ou que eu acho que tem que ser. Eu quero que eles revolucionem e me mostrem outra coisa, algo que eu não tinha pensado, me tragam uma coisa nova. São 20, mais de 20 anos dedicados, né, à música, a gente fazendo música autoral. E é uma recompensa, né? Não tem. É demais, assim, esse evento maravilhoso, essa iniciativa, essa estrutura, esse trabalho, toda essa equipe toda maravilhosa que ajudou a gente, né, a chegar a isso. E a gente só tem a agradecer. A gente quer levar o som daqui lá para fora da melhor maneira e tentar representar bem o som daqui. E a gente sabe que muita banda merecia, né, tá no nosso lugar, a gente sabe disso. Que, né, infelizmente, né, não dá para. Mas se Deus quiser, ano que vem vai ter mais. A gente torce para que mais bandas consigam, né, mostrar o trabalho.